Aí, mano, você viu o que aconteceu lá no Chile? E pra que eu vou querer saber o que tá acontecendo no Chile, cara? É que esses dias aconteceu um tremor muito grande em uma parte do país. Qual é, mano? Isso deve ser normal de acontecer por lá. Só que dessa vez não foi só um tremorzinho, foi um terremoto de magnitude 7,5. E onde foi esse tremor? Na parte sul do país, cara. E o mais estranho é que lá, tipo, não costuma acontecer esses terremotos. E foi muito forte, cara, mesmo que tenha sido por pouco tempo. Espera, essa parte do Chile não fica perto do mar? Sim, mano, e ele recuou, igual quando vai ter um tsunami. E quando ele voltou, as pessoas disseram que a água estava muito quente. E o que isso quer dizer? Eu não sei, cara, mas tem relatos de pessoas que disseram que viram uma luz avermelhada na água. E isso é que é o mais preocupante, porque naquela região é repleta de... Aí, João, você viu esse tremor? Vi isso, quase que me derrubou. E o que é que você tava fazendo aí no meio dos fenos? Tava só tirando um cochilo. Se o patrão te pegar, eu quero que o patrão vai se lascar. Aí, por falar nisso, adivinha onde é que eu tô ouvindo? Eita, é mesmo, ó. Você conseguiu falar com o delegado? Claro, senhor. Voltei de lá agora. E aí, ele vai dar um jeito no patrão? Com certeza, você tinha que ver. Contei pra ele tudo que tava acontecendo aqui nessa fazenda. E ele me garantiu que vai mandar um batalhão inteiro pra cá. Eita, que eu tô doido pra ver esse delegado tacando pau. Lá ele. Mas por falar nisso, que tremor foi aquele? Foi só o meu novo bichinho de estimação. Patrão, o senhor tá aqui faz muito tempo? Não, acabei de chegar, mas desde prosa que hoje é dia de festa. Afinal, não é todo dia que a gente consegue capturar um gorjala. Igual o quê? Jala. Nossa, mas o que é essa coisa? Aquilo. Eita, bicho feio do cabrum! Boa, patrão! Com um bichão desse daí a gente consegue derrotar aquele homem, né? Deixa eu falar besteira, rapaz, que ainda tá fraco depois da surra que eu dei nele. Tá precisando comer alguma coisa pra recuperar as energias. Pode deixar que a gente arruma, patrão. Quer que um bicho desse aí come? Ah, várias coisas. Mas o seu prato preferido é carne de traidor. O quê? Gogô. Pega. Escuta, por favor, eu realmente preciso de ajuda, cara. Você tem que me ajudar. Bateu na porta errada, amigo. A Santa Casa é descendo na esquina ali. Não, eu não tô doente. Quer dizer, eu tô sendo perseguido por um fantasma. Fantasma? Então pode seguir por ali também que vai dar de frente com o CAPS. Rapidinho, eles resolvem teus problemas. Não, moço, eu tô falando sério. Aquela mulher tá me perseguindo desde o Japão. Japão? Tá um pouquinho longe de casa, né não, amigo? Esse é o problema. Eu comecei a ser perseguido por ela desde que eu entrei naquela casa maldita. E eu já viajei pro outro lado do mundo pra tentar escapar, mas não adiantou. Por favor, moço, você tem que me ajudar. Você é o único que pode. Me falaram que você é o melhor. É mesmo? E quem foi que te falou isso? Essa não. Ela tá aqui. É essa coisa que tá atrás de mim. Tá, deixa comigo. Shirion. Puxa, isso foi incrível, cara. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado. Eu sabia que poderia contar com você. O senhor é o melhor. Um momentinho aí, ô Zé Gotinha. Aonde pensa que tá indo? Ah, sim, foi mal. Me passa seu Pix. Já tenho tudo que precisa, amigo. A única coisa que eu quero saber é porque tem um demônio de alto escalão pensando que pode me enganar. O quê? Não, como assim? Há uns tempos atrás eu já tinha dado um jeito nessa caiaca. E pra trazer ela do limbo, tem que ter uma certa patente. Então os boatos eram verdade. Você é mesmo ser impressionante, vovô. Quem te mandou aqui? E quem é que ela espalha no boato a meu respeito? Meus servos estão trabalhando dia e noite pra acabar com você. Essa semana, por exemplo, conseguimos capturar um gorjala, sabia? E quando aprendermos a possuí-lo, você não terá nenhuma chance, velhote. Vocês estão brincando comigo? Ou você perdeu completamente o respeito, ô Belial? Vou ter que lembrar com quem vocês estão lidando.
E aí a gente vai ver se a sua pulguinha de estimação tem alguma chance comigo. Espera, você é o... Quem é você? Como você entrou na minha casa? Não se preocupe, garoto. Só preciso do seu celular. Pra que você quer meu celular? Eu não vou pedir outra vez. Tá bom, pega. O que um ser como você está fazendo por aqui? Um ser como eu? Eu sou apenas um coveiro. Porque sempre enterra algum problema. Eu mexi lá dentro. Enquanto eu tava dormindo, eu até gritei enquanto tacava pra chamar sua atenção, mas tu nem tchuiu. Sei. Cadê meu dinheiro? Pode ir pagando. Vai. Eu não vou te pagar, cara. Você perdeu a aposta. Quem mandou você ficar cochilando na hora da minha jogada? E você espera que eu acredite nisso? Todos os pinos estão ali, ó. Você não derrubou nenhum. É que você dormiu mais de meia hora, ô infeliz. Eles já colocaram de novo. Nem vem. Só pago se tu derrubar ali na minha frente. Ah, é? Pois espera aí, então. Ei, menino. Pois não, senhor. Me dá mais uma bola aí. Ah, tá bom. Ah, e confere lá se tem uma menorzinha, porque aquela tava muito grandona e pesada. Lá é ele. Mas aí, cara, eu tive um sonho muito estranho. Que sonho? Eu sonhei com um cara meio esquisito. Como assim? Eu devo ter escutado o seu grito na hora que tu tava jogando, porque eu meio que acordei, só que... Tá, peraí. Quer dizer que você viu minha jogada? Cadê minha grana? Não, cara, peraí. Eu lembro de ter levantado e tá tudo meio esbranquiçado e borrado e eu também tava em câmera lenta, sei lá. Usa tanto filtro no Instagram que agora tá até sonhando. Eu lembro de ter olhado em volta e me visto aqui sentado nessa cadeira. E atrás de você, eu vi esse cara que eu te falei. E égua, logo atrás de mim? Foi, cara, e eu não sei o que ele queria, mas... ele tava rindo muito e com a mão direita assim, em cima da sua cabeça. Era só o que faltava. Um espírito sugando minha energia vital pela cabeça. Deve ser por isso que eu tô ficando careca. Não, cara, me escuta. Aquilo não era um homem, era uma sombra toda preta, com os olhos completamente vermelhos e... um chapéu preto. Aí, mano, você viu que encontraram lá na Califórnia? Califórnia? Eu não sei nem o que tá acontecendo com a minha dignidade, imagine com a Califórnia. É sério, cara, estão dizendo que encontraram uma medusa fantasma. E o que é isso? Ah, mano, é um tipo de água-viva, mas o problema é que... Ó a fita. Essa água-viva, na verdade, é um peixe abissal. Quê? E agora ela foi vista na superfície, mano, igual naquele tempo do Diabo Negro. Ah, mano, mas isso aí foi fake news. A porcaria daquele peixe não tinha nem 3 centímetros. Mas o problema é esse, cara. Eu não consigo nem te explicar. É melhor você ver. Toma. Acho bom tu não tá me fazendo perder o meu... Quanto mede essa coisa? Normalmente as medusas medem cerca de 1 metro, por aí. Essa daqui, mais de 10 metros de largura. Espera, então, naquele tempo disseram que o peixe diabo negro poderia estar fugindo de algum predador, só que ninguém deu muita bola porque ele era bem pequenininho, mas só tem uma coisa capaz de espantar um bicho desse tamanho lá do fundo do oceano. Ah, até que enfim. Quê? E desde quando depois do 3 vem o 7, ô animal? Vixe. Foi mal, cara. Eu não tô muito afim de jogar hoje, não. Por quê? Só porque tu tá perdendo? Não, é que... O que você tem, mano? Você sempre ganhou de mim nesse jogo? Pois é, que eu tive um sonho meio esquisito e... Não, deixa pra lá. Qual foi, mano? Fala aí. Que eu sonhei com um cara muito esquisito e... que ficava me perseguindo por todo canto. E quando eu acordei, eu não conseguia mais fazer contas. Como assim? Sei lá, mano, os números ficam embaralhando na minha cabeça, parece que eu tô com dislexia. Você tá inventando coisa porque não consegue ganhar do pai. Eu tô falando sério, cara. Tá, bora ver então. Quanto é 1000 menos 7? 3. 3?
Não, cara, eu tô achando que realmente é melhor você procurar um... Que foi, mano? Eu comecei a ouvir o mesmo assobio que aquele cara do meu sonho ficava fazendo enquanto me perseguia. Assobio? E como era esse cara? Eu não sei, era careca do narigão e andava com uma régua na mão. Régua? Não, mano, relaxa, isso daí foi só um som. Ei, você! O que pensa que está fazendo? Perdão, padre, eu acabei cochilando e... Você precisa voltar agora, garoto. A missa já acabou. Sim, eu sei, mas... E aliás, você não é daqui, não é? Eu não sei, eu não me lembro. Como assim não lembra? Eu tava em casa e sonhei que tava numa missa e acabei acordando aqui. O que tá acontecendo? Você só deve estar desorientado, mas vá embora. Aqui não é lugar de tirar cochilo. Mas, padre, eu não... Você precisa voltar agora. Espera... Isso, eu lembrei! Eu tinha acabado de ganhar na loteria e eu acho que eu desmaiei com a emoção. Menino! E onde está o bilhete? É verdade, o bilhete. Eu tava segurando ele quando eu apaguei, mas... onde é que eu tô? Como é que eu vim parar aqui? Ora, mas não se preocupe. Venha, quer tomar um cafezinho? Não, eu preciso voltar agora. Ah, mas pra que a pressa? Ué, mas não foi o senhor que disse que... Padre, o prefeito aqui de Ouro Preto acabou de perguntar se tá tudo confirmado pra missa de hoje à noite. Espera, Ouro Preto? Eu não moro em Minas Gerais. Como é que eu vim parar aqui? O que tá acontecendo? Não se preocupe, garoto. Logo, logo você se lembrará de tudo. Padre, com quem o senhor tá falando? Ah, ninguém, menino. Você ainda não tem a capacidade de vê-los. Vê-los quem? Só tá nós dois aqui. Porque o Coronha não consegue me ver. Porque esta é a igreja da Mercê de Cima. Espera, eu já ouvi falar nessa igreja. Não é aqui que acontece a... Sim, você é um deles, garoto. Aí, mano, você viu as últimas notícias? Não, o que aconteceu? Lá no Rio Grande do Sul, milhares de galinhas foram de base, cara, e várias outras tiveram que ser eliminadas. Ué, e por quê? Por causa da gripe aviária, cara. E vários países já disseram que vão parar de comprar essas galinhas aqui do Brasil. É, mas deve estar tudo sob controle, cara. O problema é que vários ovos infectados já saíram dessa granja, cara, e estão espalhados por todo o Brasil. Eles estão tentando rastrear, mas... Espera, e o que aconteceria se a gente comesse um desses ovos ou uma dessas galinhas? A mesma coisa que aconteceu no final de 2019. E ela te botou pra fora só por causa disso? É, e valeu de novo, cara, por ter me aceitado aqui. Relaxa, mano. Mas e aí, me conta da briga? Você acredita que ela... peraí. Alô? Quem era? Não, nada não. E enfim, eu falei pra ela não comprar aquela porcaria, cara. Você sabe que aquele negócio me dá arrepios. Pois é, eu não sei como é que alguém tem coragem de comprar aquilo. E ela ainda parcelou em 24 vezes no meu cartão. Tá, mas e aí? O que foi que você fez? O que eu fiz? Eu peguei aquele troço e... Alô? Vai, aperta o balcão! Quem era, cara? Deve ser algum pirangueiro aqui passando trote. Tá, mas continua. Eu fui até o quarto dela e peguei aquele bebê reborn e joguei lá na lata do lixo. Por isso que ela te botou pra fora. Qual é? Você tá do lado dela, por acaso? Não, mas você tinha que inventar de fazer isso logo no Dia das Mães. Eu é que não ia dormir com um bicho rei daquele dentro de casa. Você ainda acredita que ele... Ah! Alô! Por que você continua atendendo, cara? É que eu tô esperando a ligação do Dr. Fran, cara, pra resolver esse negócio aqui do divórcio e não param de passar trote com essas vozinhas de IA. Falando o quê? Sei lá, é um tal de Marias. Começou dizendo que tava na lata do lixo, depois que tava na esquina, agora tava dizendo que tava na porta aqui da minha casa e... Mano, eu tô achando que isso não é um trote, cara. Tá parecendo aquela lenda urbana que diz que... Não, cara, não atende. Escuta só. Oi, meu nome é Maria e eu tô bem atrás de vocês.
Que história é essa que você é o Zé Bengala? Mas era um perfil fake, eu não queria que nenhum conhecido meu soubesse que eu usava o Grindr. Aí tu resolve contar logo pra tua irmã? Ela era a sua esposa, você que devia se vergonhar. Como é que você pode trair ela desse jeito? Mas era só brincadeira, cara. Eu só tava zoando com os amigos. Vi bem o tipo de brincadeira que você tava fazendo. Mas espera, o meu perfil também era fake. Como é que você descobriu que era eu? Reconheci quando você me mandou aquela foto com a tatuagem. E ela também quando viu... Sim, eu sei. Foi por isso que ela fugiu de casa. Mas nós temos um problema maior agora. Como assim? Nós precisamos apagar todas as conversas e dar um jeito de esconder tudo isso antes que a polícia pense que a gente teve alguma coisa a ver com isso. Espera, eu não tô entendendo, porque eu já falei com ela depois disso e ela falou que tava tudo bem. Hã? E que horas você falou com ela? Eu encontrei o corpo dela hoje à tarde. O quê? Não, cara, você tá viajando, porque... Eu fiquei preocupado porque ela não me respondia mais e rastreei o celular dela até o quarto de hotel, mas quando eu abri a porta, ela já... Não, cara... Você deve estar se confundindo. Olha ali, ó. Olha aí, amor. O seu irmão aqui falando que você tava... João, aquela coisa não é minha irmã. Ela é um cadáver. O quê? Como é? Filho, isso tá muito bom. Onde é que você aprendeu a cozinhar desse jeito? Ah, não foi nada, pai. Só devia agradecer era o fogueirinha. Se não fosse por ele, a gente não tinha conseguido essa carne de cabra. E tu, menino, por que é que não tá comendo? É melhor tu comer logo, garoto, senão vai acabar esfriando. Bora, maninho, experimenta um pouquinho. É porque, papai... E por falar nisso, que história é essa que foi você que conseguiu a carne? É que ele ganhou no jogo, pai. Jogo? Quantas vezes eu já falei que não quero vocês dois naquele bingo? Mas, papai, Aquilo lá não é lugar de criança. De tanto vocês dois ficarem andando com aqueles véi, é arriscado daqui um dia vocês chegarem aqui em casa é calvo. Papai, não foi num bingo. Ele me fez brincar daquela coisa. Que coisa? Você não sabe mesmo guardar segredo, não é, maninho? Aí, mano, você viu sobre esse bicho aqui que gravaram lá na Austrália? Não, o quê? Aquelas aranhas gigantes? Não, mano, eu tô falando de um canguru. Canguru? Como assim, cara? É que, tipo, você sabe que esse tipo de bicho é bem normal de se encontrar por lá, né? Sim, e daí? Daí que o normal é um canguru medir no máximo, sei lá, tipo, 1,80 por aí. Sim, tô ligado, cara. E é maior do que muita gente que eu conheço, mas o que tem de mais? É encontrar um canguru de 2 metros de altura, por acaso? Não necessariamente. É que... É melhor você ver. Peraí. Toma. Meu Deus, cara, pra que tanto suspense só por causa de um... Esse canguru... Sim, mano. E quanto mede essa coisa? Tô dizendo que tem cerca de uns 3 metros. Mano, isso quer dizer que essa coisa não é um canguru, mano. Ela é um...